Restabelecer a confiança dos investidores estrangeiros no Brasil. Esse é o discurso que o presidente Jair Bolsonaro vai defender no Fórum Econômico Mundial em Davos, na Suíça. E ele falou com a imprensa ao chegar no hotel onde está hospedado aqui em Davos. Nós queremos mostrar, via nosso ministro em especial, que o Brasil está tomando medidas para que o mundo restabeleça a confiança em nós, que os negócios voltem a florescer entre o Brasil e o mundo, sem o viés ideológico, que nós podemos ser um país seguro para investimentos, e em especial a questão do agronegócio, que é muito importante para nós, é o nosso commodity mais caro. Queremos ampliar esse tipo de comércio. E para isso, estamos aqui para mostrar para eles que o Brasil mudou. Ainda na entrevista, Jair Bolsonaro disse que o seu discurso durante o fórum vai ser bem objetivo, discurso que foi elaborado em conjunto com toda a sua equipe de ministros. É um discurso muito curto, tá? Objetivo, claro, foi feito e corrigido, né, vamos assim dizer, por vários ministros, para que nós dessemos um recado mais amplo possível de novo Brasil que se apresenta com a nossa chegada ao poder. Sobre privatizações, Jair Bolsonaro disse que esse tema será tratado pelo ministro da Economia. A gente não vai anunciar particularidades, nada tocante a isso. A agenda está com o nosso chefe da Economia, o Paulo Guedes. Está bastante detalhado um processo nesse sentido. E ele vai anunciar a partir do momento que tiver certeza que faremos boas privatizações. O Fórum Econômico Mundial reúne lideranças empresariais, lideranças políticas e também da sociedade civil de todo o mundo. O evento começa nesta terça-feira e segue até sexta-feira em Davos, na Suíça. Nele, líderes mundiais discutem a construção de uma agenda econômica global, regional e industrial comum. De Davos, na Suíça, Daniele Popov.